hoje eu tô aqui pra te ensinar mais um drink clássico, mas dessa vez um clássico um pouco mais recente, de 2008. Esse drink aqui, que é super simples de preparar, vai abalar os corações de qualquer entusiasta de coquetelaria aí que gostar muito de drinks mais aromáticos. Eu vejo você então depois da vinheta, vambora! E antes de começar o vídeo, você pode me seguir no Instagram que está aparecendo aqui embaixo na tela. Você também pode se inscrever aqui no canal e deixar um comentário aqui dando um salve, falando qual drink você quer ver nos próximos vídeos aqui no canal. Isso já me ajuda com o engajamento, beleza? Agora sim, vamos para a receita, vambora! Nice! Então vamos embora para a preparação desse drink aqui, que ao mesmo tempo ele é super simples de preparar e também vai expandir aí os seus horizontes aromáticos. Vem comigo aqui, você vai ver que vai valer a pena. Eu vou pegar aqui a parte menor da minha coqueteleira e eu vou colocar aqui para dentro folhas de manjericão, tá? A gente vai utilizar aqui 10 a 12 folhas, eu estou utilizando 12 folhas, você regula aí para mais ou menos como você prefere, mais intenso ou menos intenso no aromático do teu drink. Eu vou jogar tudo aqui para dentro. E vou adicionar aqui também 25 ml de suco de limão siciliano, tá? Jogando tudo aqui em cima do manjericão. Agora eu vou pegar meu macerador, usando a parte lisa, e eu vou macerar esse manjericão aqui. Suavemente, eu não vou precisar fazer torção aqui, eu não quero triturar meu manjericão. Eu quero apenas extrair o sabor dela pro suco de limão que já tá aqui, tá? Vamos lá, foi, macerei legal. Já extraí bastante o sabor da minha manjericão. E agora vamos começar a adicionar os outros elementos aqui. Eu vou pegar, deixar esse aqui de lado, pegar a parte grande da coqueteleira e vou encher de gelo. Bora. Sempre lembrando, quanto mais gelo eu coloco, menor é a temperatura aqui dentro, então o gelo derrete mais devagar. Ou seja, quanto mais gelo eu ponho, menos esse gelo derrete aqui dentro, tá? Coloca bastante gelo sempre. Próximo passo, agora vamos adicionar... Cadê o meu gin? Cadê meu gin? Ah, tá aqui meu gin. Vamos adicionar agora o gin. E vamos colocar 60 ml. Vamos jogar em cima do gelo mesmo. Opa! Eu acho que deu certinho, hein, pessoal? Certinho, hein? Matei a garrafa. 60 ml de gin, 25 ml de suco de limão siciliano. Agora vamos adicionar aqui 10 ml de xarope de açúcar. Você já deve ter reparado que essa receita aqui é um sour, certo? Ela leva basicamente a base de um sour, então um elemento cítrico, um elemento alcoólico, um elemento doce. Só que esse drink também é da família Smash. Ele é da família Smash porque a gente está utilizando ervas maceradas aqui, tá? Então, as ervas já maceradas aqui eu vou jogar aqui em cima do gelo e dos outros ingredientes que estão aqui dentro. Fechar bem minha coqueteleira e eu vou bater bem isso aqui por mais ou menos uns 10 segundos. Vamos lá. Foi bem batido o nosso drink. Vamos abrir. O aroma do manjericão, ela já ó, sobe, já toma todo o ambiente. Vamos pegar aqui um copo baixo e adicionar gelo. Aqui umas duas pedras de gelo, ele bem espalhadinho aqui. E agora, com a ajuda de um strainer e de uma peneira, eu vou fazer uma dupla coagem aqui. Segurar aqui, ó, e jogar em cima da peneira. E deixa descer essa maravilha. Olha que delícia. Trazer até mais pra frente pra vocês verem bem. Maravilha! Espero que dê pra vocês verem, mas ficou bastante pedacinho de manjericão preso aqui na peneira. Por que isso aconteceu? Porque a gente bateu esse manjericão, então ele triturou junto com o gelo ali. É por isso que a gente faz a dupla coagem, pra não ficar pedacinhos de manjericão aqui dentro. Show! Agora vamos pra finalização desse drink. A gente vai pegar aqui, ó, um raminho de manjericão, certo? Você vai dar uma pancadinha na tua mão pra ele liberar o aroma, passar aqui na borda do copo,
e colocá-lo aqui, ó, delicadamente no cantinho, bonitona, e uma fatia de limão siciliano, vou colocar aqui deste outro lado. Olha que maravilha, meus amigos. Esse aqui é o gin Basil Smash, esse clássico que ele é tão saboroso e principalmente tão aromático. Para você que está começando aí e está querendo explorar as variações aromáticas dos coquetéis, esse aqui é uma ótima porta de entrada, hein? Cara, é esse sour de gin, que a gente já sabe que funciona tão bem, carregado desse aroma de mato, esse aroma de planta, cara, esse aroma forte do manjericão. Eu achei incrível, eu amo esse coquetel, espero que você goste, espero que você faça na sua casa, eu espero que você me marque no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela agora. Se não for me marcar, pelo menos me segue lá, me dá um salve, vamos interagir, não é, minha gente? E se você quiser também, você pode me seguir aqui no YouTube, se inscrevendo aqui no canal e me ajudando a compartilhar esse vídeo pra fazer com que o algoritmo leve isso aqui pra mais gente. Beleza? Então é isso aí, ajuda meu trabalho aí. Um beijo pra você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Valeu.